Vamos te mostrar como adicionar efeitos sonoros no DaVinci Resolve. Se você achar isso útil, considere se inscrever e curtir o vídeo. Primeiro, abra o DaVinci Resolve e certifique-se de que está na página de edição, onde você pode ver sua linha do tempo na parte inferior. Para adicionar efeitos sonoros, você precisará importá-los primeiro. Vá para a seção de mídia, geralmente localizada no canto superior esquerdo, e clique com o botão direito para escolher Importar mídia. Navegue até onde seus efeitos sonoros estão armazenados e selecione os que deseja usar. Clique em Abrir para importá-los para seu projeto. Uma vez que seus efeitos sonoros estejam na mídia, você pode arrastá-los diretamente para a sua linha do tempo. Para fazer isso, clique e segure o efeito sonoro que deseja, depois arraste-o para suas faixas de áudio na linha do tempo. Coloque-o abaixo do clipe de vídeo onde você quer que o efeito toque. Você pode ajustar o tempo arrastando-o para a esquerda ou para a direita, e também pode aparar o efeito sonoro clicando nas bordas e arrastando. Se o efeito sonoro estiver muito alto ou muito baixo, você pode ajustar o volume selecionando o clipe de áudio na linha do tempo e indo para o painel de inspetor à direita. Aqui, você pode mudar o nível de volume conforme necessário. Para um controle mais preciso, clique com o botão direito no clipe de áudio e escolha Abrir no Fairlight. Isso abre o áudio na página Fairlight, onde você tem mais ferramentas para ajustar seus efeitos sonoros, como EQ e controle dinâmico. Lembre-se, adicionar efeitos sonoros pode melhorar muito seu vídeo, tornando-o mais envolvente e profissional. Não se esqueça de se inscrever e comentar se isso te ajudou.